A abacaxi é uma fruta originária do Brasil, sendo o Brasil o maior exportador do mundo dessa fruta. Um erro que muita gente comete aí é acreditar que o abacaxi, apesar dele ser resistente ao aí, aí estresse hídrico, ele não gosta de água, pois o maior cultivo de abacaxi acontece no norte e no nordeste. Hoje eu vou ensinar aí para vocês duas técnicas para fazer que o seu abacaxi fique maior. O fruto do seu abacaxi vai crescer muito mais e vai ficar bem mais suculento, pois não adianta você cultivar abacaxi e ter um abacaxi bem pequeno aí. Eu sou o Márcio, você está no cantinho de casa, então chega de inovação e bora para o conteúdo. A primeira dica que eu vou passar para vocês é esse adubo aqui líquido que você vai aplicar aí no seu pezinho de abacaxi, de 20 em 20 dias. Para nossa receitinha, nós vamos precisar disso aqui, pessoal. Isso aqui é torta de mamona. Você pode trocar por torta de agudão. Márcio, onde que eu encontro isso aqui? Você encontra isso aqui em hortos, floras, até na internet dá para você fazer em casa também triturando as sementes da mamona. Mas tome muito cuidado que a mamona é venenosa. A torta de mamona é venenosa se você tiver pequenos animais aí na sua casa. Então, portanto, se você tiver pequenos animais na sua casa, é recomendado você usar torta de algodão ou então você enterrar esse substrato aqui no solo do vaso da sua planta aí, ok? Então a gente vai precisar de apenas uma colher de torta de mamona. A torta de mamona ela é rica em nitrogênio e diversos outros micro e macronutrientes que vão ajudar no desenvolvimento da planta como um todo. O nitrogênio ele também é muito importante para o desenvolvimento dos frutos e para a frutificação, ao contrário do que muita gente pensa aí. Outra solução que a gente vai utilizar é a farinha de banana, de casca de banana. Essa farinha aqui eu já ensinei aqui no canal como que faz. Você pode secar no microondas, no forno, no sol e depois só triturar, ok? A farinha de banana ela é muito rica em fósforo e potássio e vai ajudar no desenvolvimento dos frutos. Então eu também vou colocar uma colher. Para completar, nós vamos adicionar aqui um pouquinho de água. E depois é só misturar. A partir do momento que você já misturou, a gente já pode fazer a aplicação. Olha, para desenvolver bem os frutos, o abacaxi precisa de bastante água. Aqui no cantinho de casa, eu rego meus pés de abacaxi aí uma vez por dia, principalmente na parte da manhã, preferencialmente na parte da manhã. Então você pode regar aí de forma. Generosa mesmo. Agora nós vamos aí para a segunda solução para deixar os frutos maiores. Nós estamos aqui com o primeiro fruto, tá vendo que ele tem os filhos aqui, ó? Ele tem vários filhos. Esses filhos aqui, eles são alimentados também pela planta. Como eu já tenho outra planta aqui que eu tô gerando mudas a partir dela, tá vendo aqui? Eu já tenho esse outro pé de abacaxi que eu já colhi, eu tô usando ele para gerar essas mudas aqui para plantar e para produzir mais rápido. Então eu não preciso preservar essas, esses filhos dele aqui porque eu já tenho outra planta ali para me poder retirar mudas. Inclusive eu vou deixar aqui no final do vídeo um vídeo ensinando como plantar abacaxi, OK? Então vou retirar aqui esses filhos aqui, pois assim o meu fruto vai crescer e vai se desenvolver muito mais. Eu posso até tirar aqui da parte superior também, ó. Filho pequenininho aqui. Agora a gente vai fazer uma análise dos outros frutos para ver se eles também têm filhos, né? Então esse aqui tem filhos também. Tem esse filho aqui, né? deixa eu ver se tem algum na parte superior ele não tem e esse terceiro aqui ele não tem filhos pois é, eu falei que seriam duas coisas mas na verdade são três se você fizer essa adubação conforme eu ensinei aqui para vocês de 20 em 20 dias seu abacaxi vai crescer muito mais e compensa muito você cultivar abacaxi em vaso porque fica uma planta muito linda muito bonita na sua casa, até ornamental mesmo e o fruto do abacaxi que ele amadurece no pé ele é muito mais doce vocês não têm noção, vale muito a pena então a segunda coisa é regar seus pés de abacaxi pelo menos aí uma vez por dia e retirar os filhos para que toda a energia da planta vá para o fruto e ele consiga se desenvolver bem. Já gostou do vídeo? Deixa o like para mim, pois isso ajuda bastante o meu trabalho. Se você ainda não faz parte aqui da Família do Cantinho de Casa, venha se inscrever também. Eu vou deixar aqui no final o vídeo de plantio de abacaxi e o vídeo de como fazer a farinha de banana também para vocês aí. Beijo no coração e até mais, pessoal. Tchau, tchau.